Opa, boa Eu noite a tava todos. mutado. Eu tava mutado. Tá na cabeça do chão. Ah, então vamos lá. Quando a fogueira apresenta. Eric Volker, o autor do conto. O prêmio. O prêmio? O Gabriel, meu editor. Ah, agora Sei. se apresenta. Derek. Opa, meu nome é Derek Volker, eu sou profissional de TI, compositor, guitarrista e o que interessa aqui, escritor também. Dando mais foco aí na ficção. Da hora. Você falou, né, como trabalho é TI, mas aí nas horas vagas é guitarrista. Você tem uma banda que você tem alguma coisa mais feito ou é mais por em casa mesmo que você gosta de treinar guitarra, coisa do tipo? Cara, ultimamente eu larguei de mão de banda, assim, até por conta da pandemia, né? Não tem Ah, como é, também tem isso. e treinar com o pessoal. E eu particularmente acho assim sacal esse negócio de treinar por videoconferência, coisa dá delay, dá problema. Então acabou que foi tá em suspensão isso por hora. Entendi. É justo. Eu tentei fazer arte marcial por videoconferência. É horrível também. Não gostei de treinar desse Pô, jeito. mas a arte marcial por videoconferência deve ser bacana, né? Porque aí tu não apanha, pelo menos. É que, né, que na arte marcial muitas vezes tá fazendo só repetimento. Então não faz tanta diferença assim, porque é o dia que você realmente bate em alguém ou tem algum tipo de luta, é poucos, né? Mas mesmo assim, você não tem interação direito, esses delays, e não consegue ver, e não consegue entender, então. Ah, É mais pandemia complicado estragou mesmo. algumas coisas. Antes da pandemia, eu estudava Krav Maga, sou faixa laranja em Krav Maga, e eu até lembrei, quando você comentou disso aí, que não é tão efetivo, mas a gente estava treinando defesa contra chute, e aí, eu geralmente sou o cara um pouquinho mais alto na turma, e me botou para treinar com uns rapazes lá que estavam numa faixa mais elevada que a minha. Aí a gente estava praticando aquele assim, né, não, vamos devagarinho para pegar o movimento. Aí o cara, não, dá para fazer para valer agora? Eu, não, dá para fazer. Cara, ele me acertou um chute do lado do ouvido, assim, eu apaguei na hora. Aí o cara depois assim, pô, velho, você tá bem, cara? Não, tô legal. Ele, ah, bom, que bom, cara. Primeira vez que meu chute funciona. Que bom que deu pra colaborar com alguma coisa. Pois é, mas vamos lá, né? Vamos focar um pouco na ideia de escritor agora. Vamos lá. Como é que você começou a escrever? E aí a gente já divaga mais um pouquinho. Eu acho engraçado que muitas pessoas pegam assim de escrever. Ler um livro, pô, legal, podia escrever um livro também, ou vivenciou alguma coisa, pô, legal, poderia colocar essa ideia ali e tal, e eu comecei jogando. Na época do Sonic aí, eu via aquilo ali assim, pô, cara, que legal, imagina se eu pudesse fazer uma fase disso aqui. E eu comecei a pesquisar disso ali e tal, e depois descobri que tinha RPG, eu, pô, cara, imagina se eu pudesse fazer um jogo disso aqui. E aí eu comecei a procurar e trabalhar com isso, estudar e tal, e eu vi que fazer jogo dá trabalho pra caramba. Eu tinha um monte de ideias, histórias, aí eu comecei a pensar, poxa, cara, tem histórias que aqui nem ficam tão boas num jogo, mas dá para eu fazer tranquilo escrevendo. E aí eu comecei a escrever. Acaba que eu vejo que toda a arte é sobrepassar uma mensagem. E aí depende do meio, o que que tu quer passar, por exemplo, um quadro, não vai conseguir explicar num quadro, assim, talvez uma história de como é que aconteceu alguma coisa, mas tu consegue representar uma paisagem muito melhor do que escrevendo. E foi o que aconteceu ali. Tinha histórias que eu tinha ideias para jogos, e eu, cara, essa história aqui não é tão legal para um jogo. Mas essa história aqui é bacana para um livro. E foi aí que eu comecei a escrever. Começando aí com contos, aí teve recentemente, terminei de escrever uma antologia, tá na mesa do editor aí para ver se ele tem interesse em publicar ou não. E estou começando agora uma escrita mais longa aí, ainda numa fase de concepção da ideia, para ver o que que realmente vai ser e o que que não vai ser. Interessante, um começo legal e acho, igual você falou, importante ver que cada meio, né, cada jeito de distribuir arte tem suas vantagens e desvantagens, né? Então, entender onde você consegue explorar tudo é realmente mais interessante, né? Por exemplo, em um jogo, se você consegue fazer que a história seja interativa e que a pessoa faça parte do protagonista fazer as ações e tudo mais, e não que você seja guiado tanto, é claro que vai florescer muito mais dentro de um jogo, mas se é uma história que precisa ser mais guiada e tal, e que não precisa necessariamente de tantas ações do personagem,
acho que, né, um livro com certeza se encaixa melhor. Então é interessante saber que, né, a gente consegue dividir as coisas desse jeito. Não, com certeza. E até eu acho que é interessante que o que faz um jogo ser bom, ser marcante, muito embora as pessoas não mencionem os gráficos dele, a jogabilidade, coisa, mas o que marca nele é a história. Se tiver um jogo assim que ele não tem uma história bacana, não tem um personagem marcante, um personagem que você tem empatia com ele, o jogo vai te entreter e tal, mas você vai esquecer dele. Agora, um jogo que tem uma história bacana, que ele você consegue ter empatia com o personagem, consegue pensar que as ações dele fazem sentido, seriam coisas que você faria como ele no lugar, isso faz toda a diferença. E aí o jogo, e principalmente a história, te marca. E acaba que é o que a gente faz como escritor, né? Não adianta eu pensar num personagem que, ah, é uma coisa que eu particularmente não gosto. Ah, hoje eu acordei, eu vou salvar o mundo. Então não, cara. Eu não acordo querendo salvar o mundo, eu já acordo irritado. Que, pô, acordou o despertador, eu queria estar dormindo. Tanto que é uma coisa, o próprio prêmio ali. Não tem ninguém querendo salvar o mundo, o povo tá querendo um bife. Eu acho que gera uma empatia muito maior com o leitor, porque as pessoas não acordam ali, hoje eu vou salvar o mundo, hoje eu vou destruir o mundo. Não, a pessoa, ah, hoje eu vou trabalhar porque eu quero comprar um carro, eu quero ter uma vida melhor, eu quero proporcionar alguma coisa para os meus filhos, para minha mãe e tal. Então, quando a gente desce para um nível mais próximo do que nós vivenciamos, mesmo escrevendo num mundo de fantasia, gera muito mais empatia com o leitor e ele se identifica com a história. Entendi. E para isso, para você conseguir, você falou que você gosta de descer para esse um pouco mais mundano. Você tem algum método para conseguir fazer isso? Geralmente eu baseio as histórias, eu acho que particularmente aí é uma opinião minha, a história tem que passar uma mensagem. Se a história não passa uma mensagem, ela pode até entreter, mas ela vai cair naquela outra coisa. Pô, ela te entreteu e depois você esquece ela. É uma forma da gente se comunicar, e então geralmente eu passo assim, o que que eu quero passar com essa história? Começa dali. Ou que nem no caso do prêmio, foi uma piada que eu pensei. Eu tava comendo aquele bife que eu fiz ali, pô, cara, esse bife é muito bom, acho que o povo mataria para comer por esse bife. E aí começou a nascer a ideia dali. Eu começo então de que forma? Pensei nisso, ah, eu quero passar essa ideia do bife ali. O povo mataria por um bife. Como é que eu vou fazer isso ali? Ah, eles vão lutar. E aí eu já peguei um gancho com outra história que eu tinha feito antes, que foi o tempero. Eu falei lá, ah, os taifeiros do exército de Tergos não sabem cozinhar direito. Aí eu, pô, cara, então se eles estão lá num lugar que o povo não cozinha direito e tem um bife que é bom, vai dar briga por isso ali. Eu começo nesse plano macro, pô, então tem uma briga pelo bife, como é que ela vai ir? Eu desço para um plano mais micro, que vai ter quem são os personagens, como que eles interagem, por que que eles fazem aquilo ali. E aí só depois que eu começo a escrever. Eu acho que é um processo bem oposto do que a gente vê com muitos escritores, mas é o que funciona comigo. É, na verdade, você já também comentou na ideia que eu nem queria puxar de como é que foi a inspiração. Você já falou tudo isso junto com o método, né, para explicar como é que você tenta chegar nisso. Mas também, você também já mencionou alguns livros que você já está escrevendo, que está em mão de editores, mas eu queria também conhecer um pouco mais sobre suas ambições dentro da literatura. Acho que a ambição principal é ser o primeiro escritor de Marte. Isso é o mais importante. Porque, pensa o seguinte, não, você é o primeiro escritor de Marte. O livro é uma porcaria, é irrelevante. É o primeiro, cara. Então, tô esperando a tecnologia melhorar para chegar até lá. Mas esse seria o plano máximo, né? A curto prazo, que eu penso é na publicação da antologia, que já foi escrita, é uma coleção de 5 contos. Tem essa outra ideia que eu estou num plano de concepção ainda, que eu pretendo publicar. Não vai ser gratuito ela, eu pretendo autopublicar. E por enquanto tem esses dois ali. Estão encaminhados. Além do que, eventualmente, eu faço um conto, um mini-conto que eu disponibilizo gratuito, como foi o caso do Lâmina da Fúria ontem. É um conto que eu disponibilizei gratuito, está disponível no meu Instagram, no Facebook, para qualquer pessoa que tiver interesse. Mas interessante a ideia de morte aí. Mas você tem vontade de escrever qualquer coisa só para poder ser o primeiro autor de Marte? Qual o seu plano em relação a isso? Agora eu tô curioso. Aí Desculpa. você tem que pensar o que que você tem disponível. Imagina que, sei lá, é uma nave com 30 pessoas, você chega lá, aí tem um trompetista, tem um cara que toca violino e tal, você não vai ser o primeiro músico, eles já estão lá. Se você é o único escritor, você pode pegar e parar e escrever direito, né? Agora você já tem outro ali, cara, tu já começa a fazer o rascunho na nave. Para chegar lá, não, o meu tá pronto. Sou o primeiro. Entendi.
Depende aí da situação. Sim. É, já teve alguém que escreveu algum conto no tipo do espaço? E é possível, né? Porque tem gente que fica na estação espacial por meses. É, daqui a pouco era de se pesquisar, mas o objetivo é Marte, né? Porque como não teve ninguém lá ainda, é possível. Sim. E aí é interessante que qualquer coisa que tu fizer lá, se tu for o primeiro, né, tu já entra pra história. Com certeza, com certeza. Interessante. Então, né, seja amiguinho do Elon Musk para conseguir ir primeiro. Eu acho que ele que tá mais perto ali. Olha, eu não sei se ele é o que tá mais perto, mas ele é o que é mais doido, assim, né? Ah, esse foguete aqui tem 60% de chance de dar certo. Bora mandar ele. Vai dar bom. Confia, confia. Confia. Yeah. Certo, então, continuando agora também, voltando à história que você escreveu, né, o prêmio e em relação ao podcast, eu queria saber como é que foi a sua experiência, de uma forma geral, participar do Contos à Fogueira. Cara, isso ali foi fantástico. Eu tenho uma característica na escrita que eu não gosto muito de descrever o personagem. Eu gosto que o leitor ali imagine ele, até para não ter uma coisa assim de... Ah, você só tem um cast branco, tá sendo racista, ou não, não importa pra mim se ele é negro, se ele é branco, o que importa é o personagem ali. E aí criou uma coisa... É, se ele é marciano também? Ah, essa piada vai ser recorrente agora aqui. Mas é uma coisa interessante, porque apesar de eu não descrever, eu tinha na cabeça como é que era o Ulisses, como é que era o Aegeus. E aí quando eu ouvi a narração do Fábio, cara, eu morri de rir. Porque eu imaginava o Ulisses um cara grandão, assim, um cara forte e tal, porque o jeito de lutar dele é baseado na força, né? Então eu imaginei um cara grande. O Fábio narrou ele, cara, parecia, assim, um gordo com asma. Ele, assim, o prêmio é meu! Eu, cara, velho, genial, velho! Deixou o conto ainda mais cômico. E ainda, quando incluiu todos os efeitos ali que tem, né, da multidão gritando e coisa, pô, quando eu pensei, cara, isso aqui é tipo uma briga de escola ali, assim, né? O povo tá lá na fila para servir o buffet, e aí começa a dizer, briga, briga, né? Junta aquele círculo ali, o povo se bate. O cara botou coisa assim, parece que tem uma arena ali, e o cara, velho, ficou muito bacana isso ali, né? Acho que o mínimo que dá para dizer é que a experiência foi ótima. Acho que essa interpretação diferente é que é o bacana quando o texto sai da minha mão e ele vai para a mão de outra pessoa. Modificações vão ter, óbvio, por mais fiel que seja, mas essas alterações ali, e ainda especial aí que acertou em cheio, né? O tom da história é cômico, deixou fantástico, né, na minha opinião. É, eu acho que em questão dessa questão de som, né? Que você acaba encontrando, só no final você entende que é cômico, né? Então, acho que É. para criar a ambientação e para a pessoa chegar no ponto final e ver que, tipo, nada disso fazia sentido, eu acho que por isso que tem, sabe, parece que é uma arena, parece que é gigante, parece que é uma luta que tem muitas pessoas olhando, então, por isso que Exato. ali o punchline realmente só no finalzinho, então por isso que eu acho que foi crescendo de outras maneiras com outras coisas. A própria música de fundo, os efeitos ali do combate de espadas e tal, modificam completamente a versão cômica que eu tinha no começo ali, quando era só escrito, quando foi para a versão com áudio. Tornou-se uma proporção muito maior, que eu acho que até melhora a piada, porque ninguém está esperando aquilo ali. Sim. Tu vê, Fica pô, os muito caras. mais inesperado. Isso. Eles estão lutando até a morte ali, cara. O prêmio deve ser uma pilha de ouro, uma coisa muito bacana. O prêmio é um bife e ele tá frio. Sim. E em relação a, né, você, quando entregou esse conto, você tinha alguma expectativa? Como é que foi a sua. Como é que se supriu as suas expectativas, né, em relação a que você achou que ia ter e o que você teve no final? Pois é, eu sempre procuro não ter uma expectativa assim de uma coisa que eu não conhecia o Contos da Fogueira. Fui ver ali depois que o Fábio me passou, olha, tem interesse e tal. Foi na hora, eu acho sempre bacana, assim, vou ter uma experiência diferente, vamos ver como é que é. Mas eu procuro não ter uma expectativa assim de como é que vai ter ou não, para não ter uma surpresa ruim. Claro que não foi esse caso, mas, né, nesse caso assim eu não tinha expectativa, porque eu não conhecia, né? Fui conhecer depois, e eu procuro sempre manter assim, não, vamos ver o que que é. Desde que, eu não lembro agora qual filme que foi, eu vi um trailer e, pô, cara, esse filme vai ser bom, vai ser legal. Aí eu fui lá no cinema e, velho, que filme ruim, cara. Eu não vejo mais trailer. Não, cara.
Você já viu como é que é trailer? Bom, uma edição de vídeo. O trailer era aquela coisa. Pá, pá, pá! Neste verão. Pá, pá, pá! Ação total. Pá, pá! Com Bruce Willis. Pato, pô, cara, eu quero ver esse filme, velho. Eu quero ver. Sim. O filme é chato pra caramba, velho. Tu foi ver por causa do Bruce Willis e ele fica lá só. Eu vou matar você. É complicado essa ideia de criar expectativas e do que você mostra e que você não mostra também, né? Então, é interessante saber controlar e tudo mais. Em questão de trailer, por exemplo, eu lembro de um filme que fiquei empolgadíssimo, é Endgame. Eu nem sei como é que é aqui. Não é Endgame. Ah, não lembro. Não lembro. Ender's Game, é de uns molequinhos. Ender's lá Game, isso. Que jogam uns coisas. E aí. O trailer é a versão resumida do filme. E eu fiquei, não acredito que é isso. Eu fui pro filme. E aí, de repente, eu só vi a versão estendida. E eu falei, cadê o resto do filme? Assim, cadê o plot twist que já tava no trailer? O que vai acontecer? O que é o segundo plot twist? Tipo, eu consegui entender o filme inteiro pelo trailer. Daí eu cheguei no cinema e fiquei, beleza. É isso, é só a versão estendida. O filme é muito bom, mas o trailer estragou. Isso é uma coisa que a Marvel tem feito muito bem. Porque eles costumam pegar o trailer, assim, acho que é só até a primeira meia hora do filme, ou algum highlight lá, assim, do final, mas assim, meio que sem contexto. E aí tu cria expectativa, claro, né? A função do trailer é criar expectativa, mas não entrega. Isso é uma coisa que o pessoal tem que fazer. E eu tenho usado isso na divulgação dos textos ali. Eu procuro ou pegar fora de contexto a frase, para jogar ali, ou só do começo. Ali. E até aí roubei mesmo na cara dura a ideia do Contos da Fogueira ali, na divulgação que eu fiz agora do Lâmina da Fúria, e botei os efeitos, botei a música, narrei ali, claro que não consegui o efeito aí do Fábio, que cara, a narração do Ulisses eu tô rindo até agora, mas é bacana isso, quando tu muda de uma mídia para outra, o nível de imersão ele é outro, é completamente diferente do que tu tem numa, e modifica a experiência. E nesse caso ali, né, até para tu fazer a propaganda de um texto, quando tu bota ali com sons e imagens e coisa, modifica qual que é a experiência que o leitor vai ter ali. Ele cria uma expectativa maior, ele começa a imaginar aquela voz na cabeça dele e tal, e eu acho que agrega pro texto depois. Sim, sim. É, eu acho que, sei lá, do que a gente faz diferente, né, não é simplesmente só um audioconto, né, quase... um audiodrama, não sei nem como descrever, porque a gente tenta colocar além de só a narração, né? Acho que também agrega muito quando você narra e você tem uma narração profissional, né? O nosso é meio que amadora, mas um profissional, um ator consegue colocar emoção ali de um jeito bem específico, é uma pessoa só, consegue fazer várias vozes diferentes e você nem vê a similaridade entre as vozes e tudo mais, claro que a gente não tá nesse nível, e tem pessoas que conseguem fazer nesse nível e são bem profissionais. Mas o que a gente tenta colocar junto é essa ideia de imersão, colocar uma música que faz sentido, colocar os efeitos sonoros e parar, tipo, a pessoa falar, aconteceu isso? Então coloca o efeito sonoro, ou coloca um pouco antes, depende do timing que a gente precisa colocar ali, e do que tá tentando passar, então às vezes é antes ou depois do efeito sonoro. E isso também ajuda em fazer essa imersão que você falou, para que a pessoa... se empolgue na história e que não precisa... E ainda com o audioconto, né, ainda deixa a liberdade... do leitor ou do audiente, do pessoa que escuta, do ouvinte, como é que fala? Ouvinte, isso. Na verdade, é o telespectador. Então, deixa ainda o ouvinte ter espaço para criar tudo na cabeça dele ainda, né? Igual você falou, você prefere isso, né? Você quer que não precisa ter a raça definida, não precisa ter tantas coisas definidas para que o próprio leitor ou ouvinte consiga interpretar e inventar coisas na cabeça, né? A gente só dá mais coisinhas, assim, mais elementos para que a pessoa consiga, de uma forma até mais fácil ou até mais interativa, de criar. E até, no caso, né, a gente tem feedback disso que pessoas escutam fazendo outras coisas, né? Então, até deixa a pessoa mais eficiente de estar lavando uma louça, mas também pode escutar e ficar imersiva, né? Não daria como lavar a louça e ler um livro ao mesmo tempo. Se for um livro físico, você vai destruir o livro. Se for um livro digital, você tem que ter certeza que o seu aparelho é prova d'água. E aqui é um momento aí para a Amazon começar a investir no Contos da Fogueira para fazer um merchan do Kindle, né? Que é a prova d'água.
É interessante do áudio conto até, que o livro, eu particularmente só gosto de ler à noite, quando eu vou antes de dormir, ler ali no silêncio, tranquilo. Isso tu não tem durante o dia em lugar nenhum, não vai ter. Enquanto aí, o áudio conto, eu lembro de ter ouvido alguns quando tava voltando do trabalho no ônibus. E eu, cara, como é que tu faz? Eu não consigo ler um livro num ônibus. Primeiro porque ele sacoleja ali e tal, né? Já começa a dar um enjoo. Aí passa pessoal, assim, derruba coisa. Enquanto o áudio conta, tu pega, bota o fone de ouvido e tá ali e tal. Ouvindo. Tá? Daqui a pouco tu estoura rindo, o pessoal te olha, assim, meio estranho. Faz parte. Sim, sim. Com certeza. Mas é, e, né, pra... Voltando à questão do podcast, né? Você até falou um pouco, mas em que mais pontos você achou que o audioconto consegue agregar a uma mídia física, né, de escrita? É, tu tem as vantagens aí, né, Jadu? Pode ouvir ele fazendo outras coisas ali, questão lavando a louça, até acho que me deu uma boa ideia, tem um monte de louça para lavar ali. Eu acho que eu vou ouvir os que eu não tinha ouvido ainda. Facilita a vida em outro sentido, como é que eu vou explicar? Quando eu tô lendo, eu tenho uma velocidade de leitura. E às vezes acabo passando assim e passa despercebido. Tá assim, às vezes tá tentando ler, não, eu tenho que acabar, eu tô com sono aqui, eu vou indo. No audioconto ele já te tem. No audioconto, nossa, usei acho que é a palavra incorreta aí, mas no áudio, ele tem o ritmo dele. Você não consegue atropelar com ele. Claro, tu pode aumentar a velocidade dele, mas ele já te dá o ritmo. Então, isso acaba que te dá um trabalho a menos, mentalmente falando, e tu consegue prestar atenção de forma melhor. É uma coisa que tu até pode ver, se tu lê uma apostila, alguma coisa, ou vê um vídeo de uma pessoa explicando. Tu vai pegar muito melhor com a pessoa explicando, mesmo que ela fale exatamente o que está ali, mas é porque ela está dando o tempo ali, e aí tu não tem esse trabalho mental. Então, acho que isso agrega no audioconto também, fora a própria imersão, né? Só se a pessoa é muito imaginativa aí para ela tá lendo e imaginar a música e os barulhos e tal. Eu sei que tem pessoas que botam vozes para cada personagem, mas para mim, quando eu leio, todos eles têm a mesma. Interessante. Gente, por isso que eu boto voz diferente em cada personagem, porque eu tenho tantas vozes para cada personagem quando eu leio eles. E a gente tenta, né? E é claro que, sei lá, eu como editor e também fico lá escutando áudio sozinho, sem efeito sonoro, às vezes eu consigo ver, a voz desse aqui já deu uma mudada. Mas é, a gente faz o melhor que a gente consegue, mas mesmo assim é interessante também poder Não, o dividir as editor sofre. coisas. Né? Editor sofre. Eu lembro quando, muitos anos atrás, foi a primeira demo que eu gravei com uma banda, e a gente tocou lá e tal, estamos tocando bem, né, e tal. Aí eu tava vendo o cara mixando e ele, meu Deus, cara, como que eu resolvo isso aqui tá horrível. Sim. E aí o cara dá o jeito dele. O editor tá, e o resultado fica bacana. Mas Sim. É, eu acho que às vezes também é aí teu engraçado. caso mais foi só o trabalho mesmo, não foi porque tinha alguma coisa ruim ou não. No meu caso, lá a gente era muito noob. Sim. Mas também, às vezes, por exemplo, o Fábio faz a narração de uma frase duas vezes, e às vezes é um pedaço de um pedaço de outro, assim, que eu coloco, porque eu vejo que. O começo do tempo da primeira frase com o começo do tempo da segunda frase fica melhor do que só a primeira frase inteira, só a segunda frase inteira. Então, às vezes tem essas nuancezinhas que eu, como editor, dou uma costurada ali para ficar um pouco melhor. Mas isso acho que em qualquer coisa de gravação, assim, né? Tu nunca grava uma vez só. Ah, não, gravei uma vez, tá perfeito. Não, tu grava 3, 10 vezes. Depende aí também quanto tempo de estúdio tu vai ter, quanto tempo tu tem para entregar, para justamente fazer esse recorte, né? Pô, a primeira parte aqui ficou bacana, a segunda ficou. Porque se tu ficar nessa assim, tipo, vou gravar até sair uma perfeita, cara, tu podia ter pego vários pedacinhos de cada uma ali e tu ia ter uma perfeita. Sim, E claro que, né? exato. Entra o trabalho do editor aí tá com aquelas pilhas de tracks ali, cara. Cortar isso aqui tudo vai dar um trabalho. Isso que geralmente é 40 minutos de áudio bruto para 10 minutos de áudio. E considerando que, né, na verdade, 10 minutos de áudio, mas tem a introdução, que tem bastante som, um final, que tem bastante música, a introdução, que, sei lá, alguns segundos, o final também é alguns segundos. Então, de história ali no final é por volta de uns 7, 8 minutos. Que realmente de 40 vira 7, 8 minutos.
É um trabalho um pouquinho arduoso. Qualquer mídia, né? Vai ver um... Uhum. Pega aí o último, acho que o exemplo mais emblemático que a gente tem disso agora foi o Liga da Justiça, do Zack Snyder. A versão que foi pro cinema é picotada lá, bem menor. A versão dele tem quase 4 horas, ou mais de 4 horas. Sim, não assisti a versão dele ainda. É, e aí tu pensa, né? Se essa é a versão das cenas que ele escolheu, deu, sei lá, 2, 3 vezes a mais do que a que foi pro cinema, quanto que não gravou de cenas aí? Sim, com certeza, com certeza. Com certeza, certeza aí, pelo menos umas 40, 80 horas de material gravado. Pra mais. Uhum, pra mais. E igual você falou também, né? Também, cada mídia tem as suas coisas, né? Escrever também não é só botar e escrever, né? Você tem que depois voltar, revisar, reescrever. Então, todos os cantos ali tem um trabalho árduo que às vezes você só vê o trabalho final e não entende o quão trabalhoso é cada coisa, né? Pois é, cada escritor tem seu método, claro, né? Tem o pessoal que já começa, não, tem a ideia na cabeça, começa a escrever ali e tal, mas eu particularmente, até como eu falei antes, cara, eu faço todo um planejamento primeiro. Antes de eu começar assim, não, agora eu vou começar a escrever a história. Não, eu preciso saber como ela vai ser, qual vai ser o plot twist dela, quais são os personagens, qual a motivação dos personagens, e tem muita coisa que eu escrevo ali pra eu me guiar, que ela não vai entrar na história depois. Uhum. Um próprio exemplo aí no prêmio foi como é que eram os personagens ali, eu não descrevo eles no conto, no entanto eu tinha na minha cabeça e tinha escrito ali como é que era a complexão deles, como é que era o estilo de luta deles, justamente para poder guiar as ações deles. Uhum. Isso, e no final isso não fica na versão final, mas teve que tomar o tempo e, né, até questão de revisão, ou até que você falou, né, tá na mão de um editor de livro para poder revisar também e ver como é que vai fazer a diagramação. Essas coisas, então, também passa por revisões de novo. Então, é um processo, qualquer mídia, qualquer coisa, é um processo muito maior do que a versão final, que as pessoas, às vezes, se você não tem contato, é difícil de você entender por que, que é uma coisa tão difícil, por que uma coisa é tão fácil, sei lá, é engraçado isso. As pessoas acham que acreditam que só vê o produto final, assim, né? Pô, isso aqui é muito fácil, cara, é só abrir o Word ali e digitar, tá tranquilo. E a gente tem o dilema como escritor, né? Pô, terminei de escrever, legal, vai publicar? Não, agora eu vou revisar. E vai ser chato. Sim. Sim. E revisar o próprio texto, sei lá. Eu nunca escrevi tanto assim, mas eu escrevi minhas teses aí de mestrado e bacharel. É horrível revisar seu próprio texto, porque você já tá no flow de eu sei o que vai acontecer, eu sei o que é o próximo frase, eu sei o que eu vou explicar. E é difícil você parar e falar, não, deixa eu ler. E ver se tem algum erro, se tem alguma. Se a lógica faz sentido, se o flow tá certo, em vez de confiar na sua cabeça. Então, não é fácil, não. Agora eu não me recordo que se foi o Stephen King ou se foi outro autor, ele falava que terminava de escrever o livro, e aí deixava ele de molho lá, um mês, um pouco, pra ele esquecer, e aí ele começar a revisar. Porque aí ele não tava mais com a história fresca na cabeça, ele conseguia prestar mais atenção nos detalhes para poder pegar. Mas aí também a gente tá falando de um cara, né, que é extremamente prolífico, bastante profissional e já é um cara consagrado. Então, eu particularmente acredito que a revisão melhor é tu pegar e passar para outra pessoa. Sim. Que ela vai pegar ali sem saber nada, ali vai ver no detalhe, vai pegar umas coisas que passa batido para tu e o resultado final vai ser melhor. Com certeza. É, e ser aberto a escutar também, né, de entender que às vezes o que tá na sua cabeça não é o que tá no papel. É, acho que esse é o maior problema em qualquer área, e não é só na escrita, né? Mas é você saber escutar, é saber receber o feedback da outra pessoa. Acho que as pessoas faltam elas entenderem, assim, que às vezes eu falo, pô, isso aqui, cara, não tá legal. Não é porque eu não gosto de você, não é porque eu tô com raiva, coisa. Não, cara, ó, isso aqui não tá legal porque você consegue fazer melhor. Você consegue criar uma coisa que vai agregar mais. Uhum, e aí a pessoa tem que ter um pouquinho de saber receber, saber pensar, pô, será que isso aqui realmente é? Será que ela tá errada? Será que ela tá certa? E aí ela conseguir justamente melhorar a própria ideia. Sim, com certeza. No trabalho, né? Na minha empresa, estão falando recentemente desse negócio de 1+1=3, né? De que quando você junta esforço com outra pessoa, o final não é só a soma das duas trabalhos. É ainda maior porque você conseguiu contribuir, né? Então, tem esses negócios, ah, 1+1=3, que eu acho meio idiota, porque eu gosto de matemática, então pra mim dá um nervoso, mas eu entendo o por trás de falar que 1+1=3, porque às vezes quando você trabalha junto, você consegue fazer coisas ainda muito maiores. Isso foi uma coisa que eu aprendi em banda. Eu pegava assim, tava em casa tocando guitarra, pô, legal, bolei essa música. Levava lá pro pessoal,
Pô, vamos modificar isso aqui, coisa. Eu ficava indignado. Não tem o que modificar, tá pronta, toquem. Aí eu comecei a pensar assim, não, cara, vamos ouvir o que eles querem mexer. E aí tu leva aquela ideia ali, assim, que tu achou que tá perfeita e coisa, tu escuta, pô, coloca isso aqui, não coloca esse, mantém esse pedaço e tal. É invariavelmente muito difícil não sair uma coisa melhor. Uhum. É, não sei se o Fábio tem mais alguma pergunta ou pergunta do chat, porque eu acho que em relação ao podcast e ao conto em si, a gente já meio que já foi por tudo. Então, se tiver mais alguma coisa extra aí. Eu divago bastante, aí acaba entrando em um assunto antes, entra no outro, se não me cortar, eu não paro de falar. Não, tudo bem, acho que essa é a ideia desse podcast, no final das contas, é ser bem aberto e poder falar sobre as influências e como se escreve e o podcast em si, mas se divagar não tem problema, eu acho que faz parte do mundo criativo, então não tem por que cortar essas coisas. É uma pergunta da Sasaki, da Sami, nossa amiga. Olha aí, o pessoal do EF aí. Ela tá perguntando se você se considera um autor contador ou direto. Contador ou direto, cara, acho que é um meio termo dos dois. Porque embora em cenas de ação eu procuro ir direto pra mostrar o que tá acontecendo, sem enrolar, quando entra numa parte mais de descritiva de alguma coisa, um cenário, um personagem nem tanto, porque não entra muito, mas uma arma, uma habilidade, alguma coisa, eu já deixo um pouco de ser direto. Então depende um pouco da situação, depende um pouco do que o texto está pedindo, vai do momento, mas fica um meio termo entre os dois. As suas batalhas, né, são bem descritivas até, né? Bota o golpe perpendicularmente. Essas partes assim. Aí no caso de mais aquele que é pano de fundo mesmo, você deixa um pouco mais aberto, né? Eu acho que o texto tem que ter o ritmo dele ali. Então, por exemplo, aí mesmo no prêmio, onde que eles estão, como são os personagens e coisa, para mim é irrelevante ali. O que importa ali é que os dois estão em conflito, eles querem alguma coisa e o leitor não sabe o que é essa coisa até o final. E aí eu consigo desenvolver a narrativa. Se eu começar a perder, eles estavam numa tenda do exército de Tergos, que era feita de couro, e veio de uma vaca de outra ilha, eu estou falando coisas que. Para aquele cara que é fanático pro World Building, ele. Opa, que universo legal, cara, quanta coisa, mas eu tô falando. Que coisa chata, eles vão lutar quando? E em comparação, né, você até falou de RPG no começo, é assim que eu gosto de batalha em RPG, sabe? Onde o em volta, é claro que é interessante para que você possa usar o ambiente ao seu favor, mas no geral eu acho que é muito mais legal escrever como é que foi o golpe, de como é que foi, e não só tipo, soltar uma bola de fogo e acabou, deu tanto de dano, sabe? É muito mais interessante falar, você se concentrou em energia, não precisa chegar em tantos detalhes assim, mas de falar o que aconteceu, e às vezes eu em RPG até prefiro nem falar quanto que deu de dano, eu prefiro só descrever como é que foi a situação, como é que o personagem sentiu, do que só falar um número. E no final das contas, o ambiente em volta é importante só para que você possa usar ele a seu favor, né? Eu até, particularmente, eu entendo quem gosta, eu não gosto nem de tabuleiro porque eu acho que te restringe, eu acho que é muito mais interessante você pensar, tipo, sabe, se faz sentido na sua cabeça, vou andar 80 metros para dar o ataque, e faz sentido ali na lógica daquela batalha, eu não vou travar um player, eu não acho que um player precisa ser travado para fazer esse tipo de movimento, porque os quadrados ali não vai ser o suficiente. Então, acho que é interessante focar o que a batalha é e não nos mini detalhes ali e deixar ela acontecer, né? Deixar ela ter o tempo dela e isso acontecer. Então, eu gostei muito da sua história em relação a isso, porque acho que é o jeito que eu gosto de batalhar quando eu tô dentro de um jogo de RPG. Entra naquela coisa, né? Vai da situação. Se o ambiente é importante na batalha, você vai ter que descrever ele. Tem uma história da antologia que eu fiz que é num campo de trigo. E ele é importante, o campo de trigo, porque eles usam habilidades de fogo. Então,
o campo de trigo pega fogo. Então, pô, eu tenho que descrever que é uma coisa inflamável ali. Porque senão não faz sentido, assim, ah, ele tá no vácuo lá, e aí ele tá com fogo e pegou fogo no vácuo. Pô, cara, o vácuo não pega fogo. Tem que ter uma vegetação, uma lenha, qualquer coisa pra ele pegar fogo ali. Agora, tem outra que é numa escarpa, só que não tem interação com o ambiente. Eu escrevi. Eles estão numa escarpa. Acabou. Quando o ambiente não é importante, eu não acho relevante descrever ele. Mas aí é como qualquer história, né? Eu gosto de um exemplo do Tolkien. Apesar de eu gostar muito do Tolkien, cara, ele é descritivo demais. Quando eles chegam nas minas de Moria, ele passa uma página descrevendo uma porta. E tem na página ao lado um desenho da porta. O cara, é uma porta, velho! Não tem necessidade disso. Mas é claro, né? É um escritor de outra época, era uma mentalidade diferente, mas é um exemplo bom pra gente pensar. Cara, eu tô descrevendo uma porta ali, tem necessidade disso? Será que eu não posso simplesmente botar, pô, é uma porta de pedra, era adornada com algumas coisas e tal, eles atravessaram a porta. Legal, você deu o destaque para ela ali, mas foi adiante, a história caminha. Porque é nisso que daqui a pouco o leitor ali, pô, velho, acho que eu vou ver um filme do Van Diesel, é melhor do que ler esse livro chato aqui. Mais uma pergunta da Rosângela Souza Cardoso, a mãe do aqui. Eu e o Gabriel. Perguntando qual que é o seu gênero favorito. Meu gênero favorito? De livro, com certeza, ficção, né? E aí vamos restringir mais, eu diria que é a alta fantasia aí do Tolkien, do Sapkowski com o Witcher. Eu poderia citar agora outro de cabeça. Agora me fugiu. Eu lembro sempre desses dois, assim, que são os exemplos mais emblemáticos. Mas a ficção em geral, eu acho bacana aí. Nós temos o Douglas Adams, que fez o Guia do Mochileiro das Galáxias, que é muito bacana. Não é alta fantasia, né? Porque ele pega a baixa ali, mas é muito legal. O Neuromancer achei muito bacana. Também já mais antigo ali, entra daquela coisa de ficção científica. Mas apesar, assim, de toda a parte de ficção eu achar bacana, a alta fantasia é o que eu acho mais legal. Mais alguma pergunta, Fábio? Mais nenhum. É um momento. Como eu não entendi? Hora dos jabá, então. Ah, sim. Até acho que sobre essa questão do gênero, é interessante até citar. E apesar de eu gostar mais desses gêneros, meu autor favorito, o Frederick Forsyth, ele escreve thriller policial e de espionagem. Não tem nada a ver com os outros gêneros, mas eu gosto muito do jeito que ele escreve a história. É uma coisa que eu tento puxar pro meu. Assim, ele não faz as piadas assim, tipo, ah, isso aqui é uma piada. Não, é a situação que é uma piada que acontece ali. Às vezes por um absurdo, por alguma coisa. E aí eu já tentei ler outros livros desse gênero e eu achei um saco. Eu gosto desse autor. Aí eu, pô, cara, mas se tu escrevesse alta fantasia ia ser sensacional. Entendi. Eu acho que eu também sou mais em relação à fantasia, sim, mas eu não tenho tantas coisas específicas assim de que... Gosto de ficção científica bastante, né? Porque eu sou um físico, então eu gosto de entender a ciência ali por trás, se faz algum sentido. Mas, geral, o cara que tá com a camisa do Millennium Falcon falar que não gosta de ficção científica, né? Aí tá se contradizendo. Exato. Mas isso, né? A gente pode ir pro jabá agora, né? O Fábio pode tomar o caminho. Vamos para o jabá dos produtos Jequiti. Ah! Aê! A gente coloca com a fogueira vem de Jequiti? Não, brincadeira, acho que não. Ainda não, pelo menos. Tá assistindo essa live, se você vai assistir essa live e é escritor, no link aqui tem o formulário pra enviar o seu curso pra gente. Vai ficar na fila, um dia sai, confia no processo. Sim. Sai mesmo, ó, eu sou a prova. E... Eu criei recentemente, ainda tá pouco divulgado. Eu preciso fazer uns reviews aí pra dar uma divulgada mais massiva. Mas temos um grupo no Telegram do Contos da Fogueira pra você, a nossa paciente.
E a princípio é só isso, por enquanto. Isso, e para encontrar Contos da Fogueira, né, inscreve nesse canal. É, tem Spotify, Amazon Podcasts, o Amazon Music, não sei como é que fala. iTunes, está em tudo que é lugar, tudo que é plataforma, Google Podcast ou qualquer outra plataforma que você usa, Deezer. Então, tá em qualquer lugar, inclusive no YouTube também, né, onde a gente está agora. Então, fique esperto que a gente pode, você pode encontrar não só a história do Derek, que é o prêmio, mas várias outras histórias que a gente já tem em catálogo. Exatamente. Se usa uma plataforma e não tem Contos da Fogueira lá, a fala que a gente dá um jeito de colocar. Eu pesquiso como enfiar o meu podcast lá dentro. Se tiver interesse em alguma outra história minha, pode procurar no Instagram por Derek.Volker ou no Facebook, escritor Derek Volker. Tem vários contos gratuitos ali. Se quiser ir lá xingar e falar que o conto está uma porcaria, eu vou lhe responder ali. Polidamente, sempre. E acho que é sempre bacana essa interação com o pessoal ali, do que achou, o que não achou, se achou bom, se achou ruim. Especialmente se achou ruim, acho que ainda falta o pessoal aprender a pegar esse feedback ali assim, porque às vezes chega, tá uma porcaria. Mas o que tá uma porcaria? O que você achou? Por quê, cara? Por isso e aquilo. Uhum. Daqui a pouco ali tu consegue pegar um insight pra melhorar depois. Sim. E, né, já que você gostou de participar do Contos da Fogueira, né, não se sinta acanhado de se participar mais uma vez, né, que tenha mais um outro conto seu também divulgado por aqui. Vou passar para você. Tem que entrar na fila. Vou botar para vocês o Lâmina da Fúria, que saiu ontem. Já está disponível no Instagram aí. Quem sabe no futuro está aí no Contos da Fogueira. Ok. Tem mais uma coisa de desconfiança lá, Ulio. Tá na lista. É do Derek também. Qual que tá na lista, Fábio? Vi o Trello aqui. Isso. O olho e a desconfiança. Esse é o conto bom, é o conto muito bom, e você vai gostar, e você vai ver a adaptação dele do SBT. Certo. Então, na verdade, já tem um conto seu que já tá na fila, né? Só precisa gravar e editar. Só aguardar. Pô, até uma curiosidade, eu tava procurando o canal do Contos da Fogueira antes, e eu não lembrava, assim, na cabeça, era Contos o quê e tal, eu peguei e botei, não. Fábio Cardoso. Aí apareceu um canal de um cara que é trompetista gospel. Eu pensei, caramba, o Fábio é eclético, hein, velho? Aí eu fui ali, né? Normalmente eu uso óculos ali pra enxergar direito. Aí eu peguei e botei o óculos. Eu acho que não é o Fábio, não. Eu ia até perguntar que o cara que toca trompete. Que loucura, Jorge. Explica pro pessoal como é que encontra o Contos da Fogueira, porque eu não fui muito feliz ali no YouTube pra encontrar. É basicamente escrever Contos da Fogueira, você vai no meu Instagram, que lá tem o meu o link que eu fiz no Canva lá, com meus 1.500 links. Tá no meio lá, tem uma seçãozinha Contos da Fogueira e tem YouTube, Deezer, Spotify, todo mundo lá. Sim, e questão bem de melhor. Até procurar Contos da Fogueira é complicado, porque a gente não é um canal grande ainda, então acaba aparecendo outras coisas, não tem tanta relevância, mas é só descer um pouquinho que encontra a fogueira. Não seja que nem o Derek, procure direitinho lá, o link do Instagram dele ali, ó, tá bacana, tá facinho de achar, não seja que nem eu. A menos que você goste de trompete, né, música gospel, aí procura ali mesmo que você vai se divertir. Tem até um jogador de futebol também chamado Fábio Cardoso, então não ajuda. Não, nem um pouquinho. Não ajuda. Tem muito parento por aí. E se procurar pelo meu nome também não vai encontrar, porque na verdade eu tenho outras coisas aí também. Tem um músico também chamado Fábio Cardoso. Gabriel Cardoso, no caso. Mas é isso aí. Deixar mais alguma mensagem final pro povo aí, né? Usei máscara aí. Vamos acabar com essa pandemia logo aí, que eu tô querendo tocar de novo. Encontrar os colegas escritores aí que a gente fez amizade durante a pandemia. Então vamos colaborar um pouquinho. Vamos vacinar também, né? Sim. Também é bom. Muito. Só que aí precisa do governo, né? Eu acho que
Eu moro na Europa, né? Mas aqui na Europa tá chegando uma quarta onda, porque todo mundo já meio que não existe mais Covid aqui, mas muito por causa da vacinação. Acho que é até mais em questão não só de usar máscara, mas vacinação em massa é muito importante. Muito. Então, vacina. Viva o SUS. Isso aí. Nos despedimos por aqui. E aguardem aí novas histórias. Então, obrigado a todos aí, uma excelente noite para todos. Divirtam-se no seu final de semana com moderação. Segunda-feira tem mais trabalho. Sim. Tchau.